eu girar pra cá, pra fora, eu vou girar pra dentro, ó. Tá vendo? Esse meu braço aqui, ó, vai entrar pra dentro dele, ó. Aqui, ó. Agora faz a posição. Ó. Ó. Tá vendo? Cara, fechou aqui a omoplata. Em vez de eu girar pro lado de fora, eu vou girar pra dentro. Esse meu braço direito aqui vai mergulhar pra dentro dele aqui, ó. Junto com o meu ombro, ó. Ó. Aqui, ó. Vou pegar a bunda dele, ó. Tá vendo? Já era, não? Esse já era. Tem mais pegada aqui, né?